Hoje a TV Jesus Lima veio aqui à Várzea Branca do Piauí, onde está sendo inaugurado o espaço Maicon e Marcos, aqui de Várzea Branca, organização do nosso amigo Baiano. E a gente veio aqui para mostrar tudo para vocês, esse lindo espaço que está sendo inaugurado aqui na cidade de Várzea Branca do Piauí. Acompanhe. Jesus, para mim é uma satisfação imensa. Eu quero primeiramente agradecer a Deus, que Deus sempre me iluminando meus caminhos. Não é fácil, Jesus. Eu comecei essa obra aqui tem 13 meses e vem muita crítica, vem pessoa falando muitas coisas, muita besteira. E Deus está me concedendo essa vitória de estar aqui botando esse público aqui hoje dentro de Várzea Branca. Essa casa aqui, Jesus, daqui 40 dias a gente está inaugurando a piscina aqui, a gente está servindo comida na churrascaria. E eu quero saber como é que vai ficar funcionando a partir de agora, hoje é a inauguração, a partir de agora, como que vai ficar funcionando aqui o seu espaço? Vai ser aberto diariamente, fim de semana, como que vai funcionar? Sim, Jesus, é muito saber disso. Aqui o espaço de lazer Maicon e Marcos vai funcionar de segunda a segunda, tem um limite, eu vou lhe dizer, até as 10 da noite. Passo, na verdade, Jesus, aqui é para alugar, se você tiver um casamento, brevemente, Jesus, eu não vou divulgar o dia, vamos trazendo um desejo de menina para cá, para o espaço. E quero lhe convidar para você fazer toda a filmagem aqui, para você estar junto, você é meu parceiro, viu? Já era e agora nós estamos juntos, viu, pai? E por aqui eu estou com o ex-BBA, Jaquiel Santana, que é aqui de Várzea Branca e está presente aqui nesse evento aqui do Baiano. Quero que você fale um pouquinho desse evento, o que é que você está achando desse movimento aqui, dessa inauguração, Jaquiel Santana. Jesus, aqui o Baiano está organizando esse evento aqui na cidade de Várzea Branca. Tem tudo para ser um local apreciado por muitos das localidades vizinhas e muitos visitantes da toda a microrregião de São Raimundo Nonato. Então, eu acredito que o Baiano está apostando muito aqui na cidade de Várzea Branca e ele só vai ter a ganhar, e também os nossos visitantes da cidade vizinha só vai ter a ganhar por esse belíssimo espaço. Maicon, qual a sua alegria? O que você sente em estar inaugurando um movimento desse na sua cidade? Boa tarde, Jesus. Para mim é um privilégio muito grande estar aqui compartilhando aqui com minha família, com meus amigos. Eu só tenho só agradecer a Deus por Deus ter me proporcionado para mim ter vindo. Entendeu? Que só Deus sabe da minha luta, das minhas batalhas. Mas graças a Deus, Deus sabe das coisas, tudo no tempo de Deus. Entendeu? Só tenho a agradecer mesmo, de coração, Jesus. Entendeu? E é um privilégio estar aqui junto com meu pai aqui, entendeu? Porque o meu pai é mais do que um pai para mim, entendeu? Por ele eu faço qualquer coisa, porque só ele sabe das minhas lutas, das minhas batalhas no dia a dia. E só ele e Deus, entendeu? Só tenho mesmo a agradecer aqui o pessoal que está aqui, o público aqui, entendeu? Agradecer mesmo de coração aqui, muita gente aqui, amigos, entendeu? Só tenho mesmo, só agradecer ao Senhor Jesus. Como que está aí, como que está a carreira hoje, Mike? Explica para a gente como é que está a sua situação lá no Petrolina. Ah, Jesus, a carreira hoje está bem, graças a Deus. Primeiramente, agradecer a Deus. E segundo, eu venho agradecer aqui o Sueli, grande goleiro que veio jogar para a seleção de Campo Alegre, no Regional de Anísio, entendeu? E lá a seleção de Campo Alegre confiou em mim para mim entrar no jogo. Eu entrei, fui bem. Pude ir até as quartas de finais, entendeu? Não deu para mim a semi, mas o Sueli foi um cara que me indicou lá para Petrolina, entendeu? E eu estou defendendo as cores do Petrolina. Graças a Deus, a gente fez uma boa campanha no Campeonato Pernambucano, entendeu? Foi coisa de Deus mesmo ali, foi Deus que levou nós naquela caminhada, porque a gente sabia que era complicado a gente passar de fase ali, mas Deus é Deus do impossível, Deus do milagre, e a gente conseguiu uma classificação para a Série D do Brasileiro do ano que vem e Copa do Brasil, entendeu? Só tenho mesmo a agradecer, meu Deus é maravilhoso demais comigo, graças a Deus. Quero convidar todos os meus amigos que não veio hoje aqui, mas para prestigiar o nosso evento aqui depois, meu pai vai estar fazendo outros eventos aqui, não sei se eu vou poder estar, para vocês virem aqui conhecer o Espaço de Lazer Maicon e Marcos, organização Baiano e Roseira. O evento aqui é a coisa mais linda do mundo. Olha a imensidão de gente que está aqui, né? Você está convidado a participar desse evento aqui. E eu agradeço, né? Minha irmã,
que é esposa do proprietário, né, Nonato, né? E agradeço a cada um de vocês que estão aqui participando desse evento aqui maravilhoso. Estão todo mundo convidado a participar aqui desse evento. É um espaço de lazer muito grande aqui, tem muito espaço, tem estacionamento, tem tudo. Um abraço e fica com Deus todo mundo. Conversa, você está se pretendendo colocar o nome à disposição aí para um possível candidatura a vereador da sua cidade? Jesus, o nosso quadro de vereadores aqui da cidade de Várzea Branca sempre foi muito precário. Tanto das gestões anteriores, desde a primeira, na verdade, até hoje, Várzea Branca tem aí, os vereadores são muito ausentes, eles não trabalham pela cidade. E com tudo isso, a gente vem querendo mesmo e botar o nome da gente à disposição do pessoal, né? Para poder a gente conseguir entrar no poder legislativo e a gente fazer as cobranças necessárias para o nosso município, porque, infelizmente, aqui a nossa cidade está precária, não tem cobranças, as gestões que entram fazem o que quer, e não é assim, a gente tem que trazer o novo, porque tem vereadores aqui na nossa cidade, Jesus, que já está com 4 mandatos, já são velhos, nunca fez nada. Então, a gente vai apostar no novo e, quem sabe, a gente podendo entrar aí na Câmara Legislativa, a gente poder fazer um belo trabalho pela cidade de Várzea Branca. Sai do show! Bora, bichão! Novinhas tá fazendo. E ai, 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 cê tá querendo. Que novinha, alô, vem. As novinhas tá fazendo. E a vida fechando. E o mundo balançando. A vida fechando. E o mundo balançando. E a vida fechando. Abrindo, fechando, abrindo, fechando. Abrindo, que delícia, que beleza, que beleza. E abrindo, e abrindo, fechando. Que sucesso é esse? Sucesso Neto LX, estourado. Que movimento é esse? Amorzinho tá fazendo. Ei, amorzinho, ei, garoto, tchau. Que movimento é esse? Faz comigo, faz comigo, faz comigo, vai, vai. E abrir e fechar. E abrir e fechar.